que nós temos que acelerar a transição e as políticas ambientais. E o nosso país aceita, obviamente, muitas destas recomendações, sabendo que há muitos aspectos que Portugal, como se viu orgulhosamente, é uma referência do ponto de vista de políticas ambientais e muitas outras matérias que o nosso país está atrás daquilo que é a média da OCDE e temos que recuperar caminho. Sabemos isso, nunca escondemos e aceitamos, naturalmente, com os desafios que temos pela frente, com grande seriedade. Por exemplo, começando então na área dos resíduos, é evidente para Portugal a necessidade de nós reduzirmos a deposição de aterro. É um desafio estratégico, é fundamental. Para isso, nós temos que necessariamente reforçar os princípios da circularidade na nossa economia, na gestão dos resíduos, temos que aumentar os níveis de reciclagem, aumentar a capacidade de recolha de biorresíduos. Aliás, é um desafio nacional para o qual todos os municípios são obrigados, até ao final deste ano, para introduzir recolha seletiva de biorresíduos, e sabemos bem que temos que aproveitar também esses resíduos como recurso, desde logo do ponto de vista energético, através da produção de biogás. Temos também que introduzir sistemas que permitam incentivar uma maior reciclagem de embalagens. Estamos neste momento, aprovámos recentemente, há cerca de uma semana, em Conselho de Ministros, a atualização da estratégia de resíduos sólidos urbanos, o PERSU, e vamos, muito em breve, dentro de algumas semanas, aprovar a Unilex, que nos vai permitir, entre outras coisas, a tornar nacional o sistema de depósito com retorno, que foi uma experiência que nós tivemos com muito sucesso, apoiada pelo Fundo Ambiental e pelos E-Grants, e que agora nós vamos generalizar com um fluxo específico no nosso país para poder aumentar a reciclagem de embalagens, dando, obviamente, o retorno aos cidadãos que contribuem para essa reciclagem. O nosso país também tem que apostar, tem que progredir o caminho da eficiência e da circularidade. Nós, recentemente, tivemos a oportunidade de aprovar um processo legislativo de simplificação ambiental que tem como, entre outros objetivos, incentivar a circularidade, seja nomeadamente na água, seja no aproveitamento dos resíduos como recursos nos processos produtivos, só para dar alguns exemplos. Nós temos, ao nível da água, para além de todo o desafio da manutenção das infraestruturas e da qualidade do serviço que o nosso país conseguiu, temos o desafio, mais uma vez, da adaptação às alterações climáticas.